Alô, moçada, nós somos a dupla João de Souza Bonifácio e hoje nós estamos aqui com muito carinho para gravar o primeiro vídeo do ano para todos vocês. Antes de tudo, a gente queria desejar um feliz 2017 para todo mundo e vamos cantar a moda que está no nosso CD, o Pagode da Desculpa, do nosso amigo Robertinho Barros. É isso aí, moçada, compartilha, curte, que isso aí ajuda nós demais a conta. E marca todos os amigos dos seis que ficam arrumando desculpa para tudo quanto é coisa aí também. Chifrudo é que é quando